bem? Eu sou a Helena e esse é o canal Pet Lê. No vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer um mobile de sementes para o seu hamster ou camundongo. Esse é um DIY bem fácil e divertido de fazer. Antes da gente começar, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal. Ah, e segue a gente lá no nosso Instagram, @canalpetlu, que tem sempre novidades e muita interação. Para fazer esse petisco, você vai precisar de um pouquinho de mix de sementes para periquitos. Nesse caso, a gente está usando o da Nutrópica. A gente está usando esse mix porque as sementes são um pouquinho menores. Mas é importante que você saiba que a gente só tá usando esse mix porque a receita é um petisco. Para alimentação do seu bichinho, você deve usar um mix de sementes balanceado para ele e não um mix de periquito. Você também vai precisar de um pouquinho de aveia em flocos finos. É importante que seja de flocos finos para poder dar a liga na massa. Se você usar aquela de flocos grossos, talvez não dê a mesma consistência que a gente precisa. Por último, você também vai precisar de água e também de alguns utensílios, como prato, colher de chá, uma faca ou um palitinho de dente. E para montar o nosso mobile, você também vai precisar de algum tipo de cordinha. Se você estiver fazendo esse mobile para o seu hamster, você vai ter que usar um sisal, porque ele não pode ter contato com tecido. Mas o seu camundongo pode, então você vai poder usar um barbante ou algum fiozinho de tecido, o que você tiver na sua casa. Aqui a gente vai usar um barbantinho. E agora vamos colocar a mão na massa. E se você tá gostando desse vídeo, já deixa o seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho. Ah, e se você chegou até aqui, comenta aqui embaixo a palavra-chave desse vídeo, #HelenaMasterChef. Eu vou começar colocando algumas colheres do mix de semente no pratinho. Aqui não tem uma medida exata, você pode ir colocando a quantidade que você quiser fazer de petisco. Depois eu vou colocar algumas colherinhas de aveia. Também não tem uma quantidade exata, vai na fé. Se quiser seguir a proporção que a gente tá fazendo aqui, a gente colocou 5 colheres de mix e 3 colheres de aveia. Agora eu vou dar uma mexidinha nesses ingredientes secos. E finalmente eu vou colocar algumas colheres de água para poder fazer a massinha. Se sentir que a massa ficou aguada demais, é só você colocar mais aveia e mais mix de sementes até formar uma massinha mesmo. Vai que dá certo, confia! Agora que a massa já tá no ponto certo, eu vou pegar uma colher de chá para medir a quantidade que eu quero para cada petisco. Mas você pode fazer petiscos maiores ou menores, aí é com você. Vou colocar na minha mão, fazer bolinhas como se fosse brigadeiro e colocar na assadeira. Ah, e você não precisa untar, os petiscos vão se soltar sozinhos. Depois, é só fazer um furinho no meio dos dois lados com a ajuda de um palitinho ou de uma faca. Essa parte serve para pendurar os petisquinhos e fazer um mobile, mas se você quiser servir só com uma bolinha mesmo, aí vai o seu gosto. Agora vamos levar ao forno a 200 graus de 10 a 15 minutos. Ou até você sentir que o biscoito já tá soltinho. Aí varia de acordo com a potência do seu forno. Não pode virar um carvão. Mas também não deixa ele molhando, porque senão depois você não vai conseguir fazer o módulo. Mas Helena, como é que eu vou saber se o petisco já tá pronto ou não? Ele vai ficar moreninho? Como é que é isso? Você vai saber quando mexer ali com uma faca nos petisquinhos e ele desgrudar facinho. Facinho. Aí é só você tirar do forno e esperar esfriar para não queimar a sua mão. E fazer o mobile. Muito retardada. Agora que já esfriou, vamos fazer a montagem. É só pegar a cordinha que você quiser e passar por dentro do furinho. Passar no buraquinho. Depois você ajeita o prego no buraquinho. Bem socado.
tem que fazer bem socado. Aqui a gente vai usar uma agulha de tapeçaria para ajudar a passar a cordinha. Se a sua mãe ou a sua avó fazem crochê ou tricô, elas certamente têm uma agulha dessas. Mas se não tiver, você pode usar um palitinho de dente, não tem problema nenhum. Ou de churrasco também, se tiver na sua casa. Fácil, né? É, fica mais arrombado. Mas se o seu petisco ficou muito pequeno... Se o seu petisco ficou muito pequeno, aí é melhor você usar um palito de dente mesmo pra não se desfazer o petisco. Aí é só repetir esse processo com todos os petiscos que você fez. Depois, pendura no alojamento do seu bichinho e fica lá assistindo pra ver se ele vai gostar do petisco. As chatelininhas amaram. E você, gostou desse DIY? Quando você fizer pro seu bichinho, marca a gente lá no nosso Instagram, @canalpetlu. A gente ama ver as criações de vocês. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado de aprender mais um DIY. Se você quiser ver outras receitinhas que a gente já fez aqui no canal, eu vou deixar aqui nos cards uma playlist pra você maratonar. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhar com os amigos. Tchau! Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Eu tô vendo você fazer assim, ó. Eu tô assim? É. Por que que eu tô... Porque você tá prestando atenção demais. Não, desculpa. Vai. Helena, anda lá, eu tenho que sair. Eu não consigo, vai. Eu tô lacrimejando. Vai. Tem que botar isso, né? Eu tô lá primeiro, ué. Tá parecendo... Ah, já começa a soltar. A veia, né? Não posso gargalhar com a minha veia.